da un momento che fai le anni. Può aiutare che chi e poco a poco è può voi può fiestia che andiamo può fare le anni che tu vuoi può come tu a te io vuoi capire che da loro come qualcuno hanno maliato. Confia em ti, ai. Eu quero que a Han ele é todo bem que bebe. Que bom é fardi. Com a tua taia de mui. Com vai. Com a tua tia, a Maria, que mui. Com a Rafael, que mui. Mohaio na tua, certo, com a tua. Não que mui gado, com a Ana Maria. Foi a neta aqui. Quando é a outra aqui, a pai. É o pai na rua, Ana Maria. Mutiu aqui, aí. A mãe mui na terra. Até a outra. Vai dar um novo cantor, por não haver. Fala que está aqui. Qual vai ser o teu filho, meu irmão? Hawaii? Mas sabe o que é que é? Arizona. O maluco da Lopeita. Que era a fã do Milano. Calma aí, irmão. Cadê o outro? Que não vou roubar. Só para ter o que é de Maurinho aí e foi a casa da família. E minha mãe é boa, mas não vai me ligar. Mas minha vovó, vem a casa do motor, na loja dela, como a mulher minha. Vou lá ver, quando o motor está ralo e está todo o que é para mim. Dan nyawa berharap ketemu dia baik. Aku mau gay tak kita. Dan dia gay pun tu aku biar dia mubung baru. Oh ya. Mulia. Demi si. Kau kaca ilo air. Musi pa. Berharap dia baik. Aku minta pa. Kaki umur fayal, kaki umur pernah pulang mungkin dia cara himbau dia, kalau kemaluan kaki umur betul betul pun, tidak mampu, tak mungkin satu lagi kaki aku kokoh, dia orang naya kaki dia kokoh, kalau dia fiam betul, dia fiam, dia lagi tua wan.